conseguir levar a bola, recuperação já de Patrick, lançamento, atenção, pode ser um empate da equipa da Bessade, pontapé e aí está! É o empate da Bessade no melhor pedaço da equipa de Nandinho a conseguir aqui o golo. E é um grande golo, uma loucura enorme. O futebol de facto não tem lógica nenhuma. Jefferson faz o 2-2 e de repente a Bessade está dentro da partida. Vai ver amarelo Jefferson, mas o momento é de facto de enorme euforia do atacante brasileiro a fazer aqui o golo do empate no Jamor. No fundo a lógica é mesmo uma batata, Luís Martins. Exatamente. No futebol não há... Ainda o Bessade a tentar recuperar, joga a começar de forma um pouco confusa, é normal, as equipas estão a acertar. Ainda Tomás Castro, bola na área, desvia o gol. 2 minutos da partida e o primeiro gol marca a Bessade, finaliza Jefferson Sousa. E 18 na Liga 1, atenção ao Bessade, está feito o segundo, faz o segundo a Bessade, é gol de Jefferson Sousa, a castigar a... Contra Gomes, momento já para lá dos 90, no último minuto, Jefferson partiu, bateu e marcou. Bola para o centro, André Gomes para a direita e o Bessade. E o teste da primeira parte? Sim, são defesas que valem pontos, não é? Sem dúvida. Atenção aqui novamente Jefferson, sobre o lado esquerdo, boa recuperação em zona ofensiva, espera o apoio, tenta servir o remate e o gol! Lança manualmente para o corredor esquerdo para Henrique, o apoio do extremo Jefferson, já deixou para trás Martin, o túnel sobre Zaidu Youssouf, segura! Jojó livra-se da marcação de Miguel Ângelo, sai cruzamento, atenção ao segundo poste, Jefferson, defesa e é o golo! Marca! Este é Tomás Castro. Apoio de Kikas na área e Jefferson pode fazer o segundo e mais uma grande defesa do you in my sight. I can't pull away what you said to me. I get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you now. You'll beg me, please. Hey, now I stay away. You were never meant to save me. Now I stay away. I'll hear you say you're sorry. Insiste a equipa da Bessade. Novamente Jefferson a desbloquear. Atenção. A meter a bola para a ala. Pode haver cruzamentos. Ainda Jefferson faz um túnel ao adversário. Depois...
pescoço. Assistências no Beira-Mar na última temporada. Esta época ainda não marcou, mas tem jogado sobretudo como lateral direito na equipa de Nandinho. Jefferson, bom cruzamento de Jefferson no desfile. Castro, esticar o jogo agora aqui na esquerda, Jefferson, sai cruzamento,